Gu, como é que foi lá no Rio de Janeiro? Nossa, Lu, uma ressaca danada, hein? É? Cheguei hoje de manhã e vim pra casa, pro vitrine. Ai, que bonitinho, gente. Que graça. Foi top, hein? Onde é que você passou mesmo, lá no Rio? Na festa do Bruno Chateaubriand. Inclusive, um abraço pro Bruno, ele deve estar assistindo, vou mandar um link pra ele. Uhum. Foi top. Luciana Gimenez, um monte de gente famosa. Todo mundo. Foi bacana. É? As fotos vão estar na minha coluna, quem quiser ver como foi, né? Ô, Bruno, você podia vir aqui no programa qualquer dia, né? Com certeza. Ele não conhece Londrina, viu? Aí, gente, uma boa oportunidade. Aí ele vem. Foi chique. Aqui hoje já... de fogos desse ano. Foi, superou do ano passado. Foi, é? Né? Ah, Rio de Janeiro é top. Mas né? Você não voltou meio coradinho, né? Não deu, não deu tempo, Lu, de ficar na não. praia. A gente festou a noite, né? De dia dormia. Você não tem vergonha de falar isso, não? Ah, faz parte, né, Lu? Faz parte, né? Mas me conta dos babados. O que, que aconteceu de primeiro diferente? Eu quero falar pra Cacau. Cacau, assisti seu filme, adorei seu filme. A Cacau Rodrigues? É, nossa, você achou chef? Filme, né? Os Incríveis? Ah. Não era você, Cacau, Cacau? Como é que você deixa isso? Gente, é Cacau. Ela, gente. Adorei seu filme, Cacau. Ah. Era a Velma? Como que é o nome do seu personagem? Ah, gente. Hã? Ah, Velma Scooby-Doo. Enfim, não lembro, mas parabéns pelo filme. Ai, meu Deus. Conta, tô bêbado ainda tudo. Do ano novo. Pode beber, né, gente? Só não, não pode não. Um pouquinho, pô. Champanhe. Ah, um pouquinho, socialmente. Um champanhe francês. Tá. O que, que aconteceu aí? Me conta. Lu, começando o ano, né, Lu? Vamos começar falando dos famosos. Você conhece vários famosos milionários, né? Vários, não digo, mas alguns. Principalmente de Hollywood, né? De Hollywood obviamente. Não conheço nenhum. E os milionários, Lu, que usa parte dos seus cachês pra doar pra instituições de caridades. Quem? A gente separou os 10 mais. É. E olha que eles são os que mais doam, viu? Calma aí, deixa eu entender. É. Os 10 mais hollywoodianos, celebridades. Tem uma brasileira também. Tem? Tem, tem. Que mais fazem doação em dinheiro? Mais doações em dinheiro. É como se fosse uma competição de quem tem mais dinheiro pra doar? Eu acredito que sim, viu, Lu? Porque tem milhões envolvidos. Inclusive, se quiser doar pra mim, tô aceitando. Eu também. Aceito, minha conta. Manda bala. Vamos começar. Quem são eles, na verdade, hein, Lu? Quem? Em décimo lugar, o galã Leonardo DiCaprio. Quanto que ele doa? Esse ganhou muito já, né, no cinema. Nossa. E ele engaja a campanha sobre ecologia. Todo o dinheiro dele, uma parte, ele destina à ecologia. O bonitão tem um coração enorme também, Lu. Ele inaugurou a Leonardo DiCaprio Foundation. Nossa. Que cuida de assuntos ecológicos e já chegou a doar US$1,5 milhão para a causa ambiental. De uma única vez ou parceladinho? O ano de 2014, ano passado. Nono lugar, quem tá em nono? Nono lugar, a gatinha country Taylor Swift, a jovem cantora americana que é sucesso em todos os países do mundo, que toca a música dela. Inclusive, Lu, ela que gravou aquele dueto junto com a Paula Fernandes, lembra, ano passado? Então, além de todo esse assunto, de todo esse sucesso, Taylor é uma artista engajada também, em vários, ela ganhou vários prêmios por ajudar. A cantora já doou US$4 milhões em uma única instituição que cuida com pessoas com câncer. Tá crescendo esse número, 4 milhões. Não, você vai ver ainda até quando a gente vai chegar de milhões. É muito milhões. Então, é muito zerinho, mas tá ajudando, né, gente? A gente fala de fofoca o ano inteiro. É, né? A gente... E agora a gente vai falar de coisa boa, né? Começar o ano com coisa boa, não é verdade? Vamos copiar essa ideia, doar milhões também. Vamos doar, nem que milhões seja de amor. Você tem amor pra dar? Dá aí. Já é alguma coisa? Né? É verdade. Lógico. Sorria pra alguém na rua, pode ser o único sorriso que ela recebeu no dia. Ai, nossa, você voltou diferente do Rio de Janeiro. É ano novo, né, Lu? Volta cê com o coração cheio. Você voltou diferente. Você tá apaixonadinho? Não, olha que eu não peguei ninguém lá, hein? Apaixonado, não? Catou ninguém? Tô de boa, Lu. Tenho medo disso. Oitavo lugar. Oitavo lugar, um dos homens mais desejados pela mulherada. Eu acredito que você vai gostar dele também. Brad Pitt. George Clooney. Ai, que tudo. Ele é mesmo. Ele já foi nomeado Mensageiro da Paz pelas Nações Unidas e doou cerca de 5,6 milhões de dólares para a ONU. Gente, é dólares, ou seja, quase duplica, triplica esse negócio aí, entendeu? Com esse dinheiro, a ONU comprou helicópteros para a Força da Paz, que atua lá no Sudão, Lu. E ajudou a salvar milhares de vidas. Esse mesmo é pra casar, né, meninas? Nossa, é pra casar esse, hein? Se tiver dando sopa, a gente cata, né, mulherada? E o nosso sétimo lugar, sétimo. O ator veterano Mel Gibson. Como todos nós temos o lado bom e o lado ruim, ele que se envolveu já com vários problemas, como alcoolismo, já passou diversas vezes pela polícia, por briga com as mulheres, enfim. Então, eu não sei se é a maneira certa dele se redimir,
ele... Quanto que ele já deu? Ele já doou cerca de 9 milhões de dólares, Lu, para financiar a Igreja da Sagrada Família, que fica lá em Malibu, nos Estados Unidos. Uau! Bacana, né? Legal. E todos os países que ele vai divulgar os filmes dele, ele faz visitas, né? Olha que tudo, gente. Nas instituições, creches, enfim. Próximo. Quinto lugar, a top das tops, okay. A nossa brasileira Gisele Bündchen, a sério? Mais bem paga do mundo. É, né? Ela foi embaixadora da boa vontade da ONU e depois do terremoto do Haiti, a Gisele mandou para a Cruz Vermelha um cheque. Não foi divulgado, mas tem milhões ali. Tem vários zerinhos. Tem. A mega da virada fica no chinelo, então. Não, fica. E eu não ganhei, né? Entendi. Ah, enfim, né? Nem eu. Em quarto lugar, Lu, o astro de Matrix, Keanu Reeves. Quanto? Ele doou. Esse aqui merece o nosso respeito. Adivinha, Lu? 80 milhões de dólares. Gente. Em um cara. Único ano. 80 milhões? 80 milhões de dólares. Principalmente para hospitais que cuidam da leucemia. Que ai, a irmã que dele quase morreu. Linda. Ele é totalmente desapegado à ostentação, Lu. É, né? Ele mora num flat, não mora numa mansão. Ele já foi visto várias vezes andando de metrô, andando de ônibus. Ele não tem nada de ostentação. Bacana isso, né? Muito legal. Vamos pro nosso terceiro lugar, Lu? Quem é, terceirão? O casal lindão, Brad Pitt e Angelina Jolie. Esses aqui, além de adotar crianças pelo mundo inteiro, o casal engajado em projetos ambientais e humanitários. Os dois são embaixadores, Lu, da ONU. Uhum. Também, juntos, eles doaram cerca de 30 milhões de dólares em um ano. Gente, mas são bonitos, né? Ah, não são lindos. Nossa. Além de são lindos, são ótimos atores e tem um coração bom, né? Coração bom, isso não tem preço. Não tem preço, Lu. Que segundo mais? Colocado é um músico. Ele é o vocalista do U2. O Bono Vox. Que é uma das bandas, né, que mais lucrou, né, na história da música. Uhum. Ele doa parte do seu cachê milionário para instituições que cuidam da AIDS. Bono doou mais de 25 milhões de dólares no ano passado para cuidar principalmente da AIDS na África. Fala, mas peraí, o Kenny Reeves doou 80 milhões? 80. E por que ele não tá em primeiro? Essa foi uma lista que foi divulgada pela revista Forbes, né? Não entendi. Sei por que ele tá. Eu acredito que seja não só no ano de 2014, né? Deve ter juntado tudo. Então o Bono doou em 25 milhões em um ano só. Entendi. Tá. E a nossa primeira colocada é uma mulher, é uma apresentadora. Quem? A Ofra. Isso. Toda poderosa. Pensa uma mulher que eu me espelho nela. Ou apresentadora perfeita, maravilhosa. Demais, né? Ela é demais. E ela doou só 90 milhões de dólares. Só isso, tá, gente? Tá em primeiro lugar, que mais ajuda. Só isso, mais nada. Né, Lu? Começando o ano. Ai, que bonito a gente começar legal, o ano, né? Falando desses exemplos, dessas celebridades que são exemplos, que ganham muito, muito, muito. E doam muito, muito, muito também pra ajudar quem precisa. Bacana, né? Show. Todo deles, mais de 70% do seu cachê, eles doam. Que bacana isso. Gu, e seus votos para 2015? Quais são este ano que hoje praticamente se inicia? Hoje é dia 2 já, né, gente? Muita saúde pra todo mundo, que saúde é o mais importante. A gente tem saúde, a gente tem tudo, né? É verdade. Você vai viajar por esses dias ou não? Eu vou pra Camboriú também. É, agora, gente, eu vou descansar e tomar ele um não. Volta preto, tá? Tá, vou tentar. Tá muito branco. Tá muito branco. Obrigada, viu, meu parceiro? Lu, feliz ano novo pra você, viu? Pra você também, tá, queridão? Um ótimo 2015, né, pra todos nós. Hoje é dia 2, eu tenho a sensação que hoje tá começando o ano, apesar de ser sexta-feira, mas hoje tá começando. Vai nessa toada aí, como diz lá os mineiros. Vai nessa toada, vai com essa energia, que eu tenho certeza que vai ser um ano perfeito pra vocês também, tá bom? Então, uma ótima sexta-feira, um excelente final de semana. Aproveita! Tá de férias? Aproveita! Ah, não tá de férias? Aproveita também! Não. Aproveita sua vida, gente! Para de reclamar um pouquinho e aproveita a vida que Deus te dá toda vez que você, ó, abre o olho de manhã, tá bom? Te vejo segunda, às 2 da tarde, e tudo que você fizer, faça com amor.